Olá pessoal, o vídeo de hoje eu vou falar para vocês como se fazer um primer caseiro. No caso, eu fiz esse aqui. Ainda não usei, vou testar ainda, mas a princípio eu vou mostrar a vocês como faz. Ó. Vou passar um pouquinho aqui na minha mão. E vou pigmentar a sombra, né? Deixa eu pegar um pincelzinho aqui. Esta sombrazinha bem clarinha aqui, ó. Vou colocar ela. E sem o primer. Com o primer, sem o primer. Vamos ver no que vai dar, né? Quem gostou, dá um joinha, se inscreve aqui no meu canal e manda seus comentários. Beijo, saúde e paz.